Não. Ligam. Tá, beijo. Tira a mão, Ju. Fala, Nara. O que foi? Tá filmando? Não, tô tirando foto. Tá filmando? Não, tô tirando foto. Vai subir, deixa eu lá. Vai, do filme que deixa eu falar. Não, mas tem que falar com alguém. É, falar com a criança de você, eu não, porque eu já... ainda já tomou outro acelero. Não vai querer bater em mim, não mais nem me acelera. A Mariana é uma merda mesmo. Isso? Criançada saindo da escola. Trouxa. Se tivesse alguma coisa assim, é mais fácil, né?